Salve, salve, galerinha do YouTube! Aqui o Hermano, trazendo mais um vídeo de GTA V Online. Trazendo aí, galera, o novo método de você estar criando cores moda de 3D, rapaziada. É exatamente isso. Eu creio que não é nenhum novo método, né, pessoal? Eu acho que, na verdade, aqui assim já é um método que já tem algum tempo, tá bom? Novo aqui no canal, né? Que eu não trouxe esse vídeo nenhuma vez e eu creio que vocês também, a maioria de vocês não conhece, mas uma parte conhece. Mas enfim, o importante é que eu quero trazer um conteúdo bacana pra vocês, pessoal. Eu tô tentando trazer o melhor do GTA V Online aí. Eu espero tá mostrando pra vocês que o canal é bacana. Eu espero que você que tá vendo esse vídeo aqui, o canal pela primeira vez, se gostar do conteúdo, já se inscreve, deixa o like. Vi você que tá comigo há mais tempo, deixa o like desde agora. Então eu peço aí pra vocês dar essa fortalecida. Tô trazendo sempre um conteúdo da melhor forma que eu posso, com o tempo que eu posso, tá bom, pessoal? Eu não tenho muito tempo pra parar, pra fazer live, essas coisas, mas se Deus quiser, eu vou tentar me programar e vou tentar fixar algumas lives aí semanais aí, pessoal. Eu sei, eu tô querendo muito ajudar mais do que eu já ajudo, né? Que eu já ajudo muito com os vídeos, mas eu quero ajudar mais. Então, eu peço que vocês entendam, compreendam, deixem o like. E agora, vamos lá pro que interessa, que o vídeo tá super bacana demais, galera. Cores mod de 3D. Já ensinei ontem como você colocar roda de puro white nos seus veículos. Vou ensinar a roda puro red também, tá? Mas agora eu vou primeiro, antes de trazer o puro red, vou ensinar como vocês vai fazer aqui cores moda de 3D no veículo de vocês, tá bom, galera? Qualquer veículo é muito insano. Então, assim, galera, a gente vai fazer aqui na Los Santos mesmo, tá bom? Eu vou usar esses entornos aqui, você usa em veículo que vocês quiser, beleza? Vamos lá. Pessoal, como que funciona aqui? Vai ter dois requisitos aqui pra vocês fazer, tá bom? Em pinturas, vou vir aqui em cor primária, tá certo? Pra vocês aí, algum de vocês já deve estar bloqueado, outros não, tá? O cromado, tá bom, galera? O cromado, aqui pra mim tá liberado, mas foi desbloqueado após eu vencer 50 corridas nessa categoria, tá bom, pessoal? Que é o seguinte, pra vocês aí vai estar... Deve estar marcando lá qual é a categoria que tem que ser e tudo. Eu não manjo muito, tá bom, galera? Faz um bom tempo aí que eu mexi nessas partes de desbloquear as coisas. Essa minha conta já até estava desbloqueada, enfim. Dá uma estudadinha aí e vê aí como você desbloqueia o cromado, tá? Primeiro requisito. Segundo requisito é aqui em metais. Você vai precisar desbloquear essas cores aqui, tá bom? Qualquer uma delas. Dá pra gente usar e vai ficar muito bacana, beleza? Dá pra gente usar com essas pinturas aqui, né? Qualquer uma delas também. Elas são desbloqueadas com corridas de rally, depende. Muita coisa aí, ó. Essas de rally, a ouro foi desbloqueado no nível 100, né? E essa também. Enfim, vocês vão ver aí da forma que vocês vão desbloquear, tá bom? Então, vamos lá no primeiro passo, tá bom, galera? Então, aqui é o seguinte. O que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui, pessoal, em metais, tá bom? Vamos vir aqui em aço escovado primeiro, tá bom? Aço escovado, a gente volta, tá bom? Vamos vir aqui em cromado, tá bom? Vamos jogar o cromado por cima, beleza? Vamos voltar aqui, tá certo? E... vamos vir aqui embaixo, galera, em metálico. Não vamos mexer em nada, só entre aqui na opção do metálico e sai, beleza? E volta. Agora vamos vir aqui em... vamos voltar de novo. Emblema do comando. Vamos aplicar esse emblema aqui, tá bom? E vamos voltar ele, tá? Clica de novo pra desfazer, tá bom? Volta. Vamos em cor primária. E agora a gente vai vir aqui na parte de perolado, tá bom, pessoal? Aqui... agora sim, é a parte aqui, pessoal, que é o que a gente precisava. E agora a gente consegue colocar qualquer perolado em cima do cromado, tá bom, galera? Tem vários perolados aqui, ainda mais se você já tiver desbloqueado, ó. É que, assim, como é um cromado e tá dentro da loja, não dá pra ver direito, tá bom, pessoal?
mas fica muito bacana tá na luz do sol lá fora, ó. Aqui, aqui como é os entornos, ele dá pra perceber aqui, ó, as cores de perolado que tem, tá vendo que lá na frente começa a mudar? Mas ele muda no carro inteiro, tá bom, galera? Olha o amarelo orvalho aqui, ó, vocês vão ver como que vai ficar insano, tá bom? O verde lima, tem vários tipos de cromado, tem uns azuis aqui, tem uns rosa choque muito louco, tá bom, pessoal? Tem vários tipos de perolado que vocês podem escolher, ó, roxo forte, tá certo? Tem muita cor bacana. Eu vou usar a cor do comando, tá bom? Então eu vou voltar aqui, vou vir comando, tá bom? E vou usar a minha cor do comando, tá bom? Que é do comando VIP, que é pra membros. Se vocês quiserem participar do comando VIP, seja membro do canal ou daqui do YouTube ou até mesmo lá do Discord. E aí você vai ter o acesso ao comando VIP, tá bom? Mas tem mais três comandos do canal que eu vou mostrar aqui nesse vídeo também como que vai ficar as cores, tá bom? Os links dos comandos estão na descrição, beleza? Olha só como é que ficou, galera. Vou sair lá pra fora pra vocês verem como que ficou show de bola essa cor 3D, cromado, uma mistura de cores insanas aí, pessoal. Olha só, olha aqui, ó. Olha só como que ficou surreal essas cores aqui, galera. É incrível, é insano. Já vai arrebentando no botão de like, molecada, sem dó. Cores 3D para o carro de vocês, tá vendo, galera? É pintura show de bola. Arrebenta no botão de like aí, sem dó, molecada. Olha só, olha como que fica fantástico o cromado, né, junto com outras cores ali misturado, tá bom? Então agora eu vou fazer o seguinte, galera, vou trocar de comando, tá bom? Vou para um outro comando aqui do canal, tá bom? Os quatro links dos comandos estão na descrição, tá bom? Temos aqui, ó, o Crazy, que tá com preto puro, o clã, né, que já tá até com um alistamento ali, é lotado, e eu vou usar ele, tá? E temos aqui o War, e temos o VIP, que é um comando exclusivo para membros do canal, beleza? Se você gosta muito do canal, pô, gosto muito do canal, o canal me ajudou, vire membro, não perca tempo, vire membro aí, me ajude, ajude o canal, né, e participe desse comando top, que semanalmente todas as cores é atualizada pelo nosso parceiro da quadrilha aí, Scott, beleza? Eu vou lá pro clã, vou colocar essa cor aqui e já volto com vocês e vocês vão ver como que vai ficar top, beleza? Então bora lá. Vamos lá, pessoal, vamos lá fazer aqui, né, com outra cor. Tá bom? Vocês vão ver que vai ficar insano demais. Beleza? Então vamos lá. Novamente, galera, a gente vai vir aqui em pintura. Beleza? É, cor primária. Vamos vir aqui em metais. Vou aplicar aqui esse aço escovado. Vocês podem fazer com esse aço preto escovado aqui ou alumínio também. Tá bom? Vou voltar. Tá bom, pessoal? Vou voltar aqui, agora eu vou em cromado, tá bom? Vamos aplicar o cromado, beleza? Vamos voltar agora. Vamos vir em metálico, só entra aqui, não seleciona nada, não seleciona nada, tá bom, pessoal? Agora a gente volta de novo. Vem aqui, ó, emblema do comando, a gente aplica o emblema. Tá bom? Agora clica de novo para desativar, beleza? Vem pintura aqui, ó, cor primária e vem em perolado, tá bom? Agora é só escolher aí, pessoal, as cores que você quer de perolado para colocar, tá bom? Vai ficar muito bacana, tem uns vermelhos aqui, uns rosa que fica show, olha aqui, ó, tá bom? É que, olha, ó, é que dá para ver mais ou menos ali no capô, tá vendo? Não dá pra ver muito aqui. Lá fora vai dar pra ver, galera. Vai dar pra ver. Olha o vermelho aqui, ó. Tá bom? Olha. Vamos ver se tem um rosa aqui que dá pra ver mais. Tá bom? Ó, o rosa choque. Galera, dá aqui, aqui não dá pra ver muito. Na Los Santos não dá pra ver muito. Tá bom? Você pode fazer na Benes também, tá, pessoal? Mas não dá pra fazer nem na Executiva e nem na Arena War esse esquema, tá bom? Ou Los Santos ou Benes, tá? Então eu não vou aplicar nenhum perolado, eu vou usar a cor do comando, tá bom, pessoal? Olha aqui, a cor do comando, ela vai aparecer muito mais, porque é mod, tá bom? Esse aqui é o comando Los Hermanos Clan, o link tá na descrição também, beleza? Aqui, ó, agora eu vou aplicar, vou aqui voltar, vamos em... vamos dar a luz dali de baixo pra combinar, né, galera? Combinar aí bastante aí, tá bom? E cadê luzes?
aqui, cor do xenon. Vamos colocar cor de comando também, tá bom? Agora vamos voltar. Vamos lá fora pra vocês dar uma olhada aí. Galera, olha aqui, ó. Aproveitar aqui o solzinho. Olha só que insano que ficou essa cor aqui, molecada. É completamente insano. Já vai arremetando no botão de like, tá bom, pessoal? Daquele jeito que tá insano. Vamos aí pra última cor aqui do comando que a gente tem, tá bom? Como eu falei, eu tô colocando cor de comando. Vocês podem entrar no comando ou usar a cor de vocês, ou até mesmo aí tá usando o perolado que eu mostrei, tá bom? Então vamos lá, vou trocar aqui pra outra cor do comando, já volto com vocês, beleza? Pessoal, agora vamos vir aqui então pra terceira vez aqui que eu vou mostrar esse método, tá certo? Então vamos lá, vamos vir aqui em pintura, né? Cor principal, metais, tá bom? Vamos fazer com esse outro aqui, ó, alumínio escovado, deixar mais clarinho a pintura. Pode fazer com ele, tá bom? Então aplica esse daqui, alumínio escovado, volta, vamos no cromado, tá bom, galera? Vamos aplicar esse cromado aqui, beleza? Aí agora a gente volta, tá bom? Vamos em metálico, só clica aqui e não faz nada, tá bom? Só pro jogo reconhecer que foi a última opção metálico e vamos no perolado, tá bom? Agora volta aqui, tá? Vamos aplicar o emblema. Clica no emblema, tá bom? Agora clica de novo para tirar. Volta aqui, cor primário e perolado, beleza? Pronto. Agora é só escolher o perolado que vocês quiser que vai ficar junto com o cromado, tá bom, pessoal? Mas como eu, né, eu falei aí, eu tô fazendo com cor de comando, mas vocês podem fazer tranquilamente aí, tem um rosa choque, tranquilamente aí com qualquer perolado que fica muito louco. Olha o amarelão aqui, ó, né? Enfim, vamos lá. Agora eu vou vir aqui no comando e vou aplicar a cor de comando aí, tá bom? Aqui do Los Hermanos War, beleza? Vamos sair lá pra fora pra ver como é que tá? Vamos ver então. Ó, que show de bola. Galera, então dá pra vocês usar aí as cores do comando de vocês ou até do comando aqui do canal, beleza? Pra você estar, olha só que da hora que ficou, mano. Olha só, molecada. É insano, tá bom? É insano de verdade. Arrebenta aí no botão de like sem dó, molecada. É insano de verdade, olha ali, ó. Parte do interior ali, azul na porta. É louco demais, tá bom, galera? Esse método aqui. Cores 3D para o carro de vocês aí, tá bom? E fica ligado aí que eu vou trazer o método aí de tá achando um carro com roda vermelha, tá bom? A gente vai fazer o puro red, beleza? Espero que vocês tenham gostado, vou ficando por aqui, um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada, tamo junto! Town to town, from London to Taiwan.